Hi guys. Hey, so today we are going to test Benfica supporters and we're going to see if they are good sports or not. Let's go, guys. Só. Acho que era na boa tirarmos aqui fazer um vídeo a gritar pelo Benfica ou não? Já agora? Já? Porque o meu Benfica se calhar. Então contávamos até 3 e depois eu gritava Benfica, ok? Vocês também gritem, gritem todos. Pronto, vai, bora lá. 1, se calhar conta tudo. Ah, conta, vá. 1, 2, 3. Fucking!